Atualização do Residence Massacre. Então, o Residence Massacre atualizou aqui, ó, pra Natal, beleza? Onde é que aquele cara tá, velho? Será que dá pra subir aqui? Dá sim. Essa atualização, o que que veio? Veio esse evento aqui de Natal, tem cinco novos secretos, tem aqui esse Ragdoll, que eu não sei o que é ainda, tem também novos chapéus e também o novo Game Pass, beleza? Então, o chapéu que a gente tem novo é esse daqui, ó, esses três aqui, ó, esse daqui, que é as luzinhas de Natal, tem esse lenço aqui e também a cabeça do... Tem essa cabeça do Homem de Neve e algumas roupas aqui, ó. Tem esse daqui, que é o Krapus, que a gente pode desbloquear pegando um secreto. Tem o Papai Noel. No caso, tem duas novas skins, beleza? Então é o seguinte, bora jogar uma partida aqui, que eu quero ver como é que tá esse mapa, velho. Beleza, tá aqui, ó. O mapa do Residence Massacre de Natal. Massa, velho. Isso aqui é o quê? Será que é já um novo secreto? Né, não. Bora dar o um rolê nesse mapa então, bora ver o que que tem de novo aqui. Se tem só neve, né? Bora ver, aqui não tem nada de Natal. Caraca, tá tudo de neve, velho. Bora ver. Isso aqui já tinha. Isso aqui também já tinha. Isso aqui também já tinha. Aqui, ó. É essa cabeça aqui que a gente vai ganhar, ó. A cabeça do Homem de Neve. Do boneco de neve, no caso. Bora entrar aqui, bora ver como é que tá essa casa aqui. O monstro parece que mudou também, né, velho? Pela introdução lá, parece que mudou. Bora andar na casa aqui primeiro, antes de começar aqui. Ó, isso aqui não tava aqui. Tava aqui desse lado. Caraca, o cara mudou o mapa, velho. Ó lá, lareiras. Então, nessa nova atualização, ó, você pode vir aqui, entrar dentro da casa aqui, ó. E se liga, você vai vir aqui. Você lembra lá que na atualização de Halloween tinha o fantasma para você ir no modo fantasma? Então, nesse daqui, ó, vai ser modo gelado. Você vai clicar aqui, ó. Aí vai estar indo pro modo gelado, beleza? Aqui agora a gente vai estar na noite fria, beleza? Então, apertou ali, o que é que você faz? Você vem aqui, escuta o rádio aqui e aí vai estar alterando o bicho. Vai estar alterando o monstro e também o ambiente, beleza? Então a gente vai estar no modo frio aqui. Se liga só como é que o monstro vai vir agora. Ele vai pro modo Krapus, beleza? Bora deixar skipar aqui, que a gente vai ver como é que tá esse monstro aí. E lembrando, tem algumas missões, tem alguns secretos que você vai conseguir fazer só nesse modo aqui, beleza? Bora skipar para ver como é que tá esse monstro aí. O objetivo do jogo é a gente sobreviver. E aqui, o que que a gente vai fazer? A gente vai ir atrás do monstro. Belezeira? Ó. Aí aqui vai começar a congelar aí. Tá vendo aqui em cima aqui, ó? Começa a congelar. Pode vir aqui também. Pegar as madeiras aqui, ó. Pegou a madeirinha. E aí? Cadê o monstro? Eu quero ver o monstro. Quero ver o monstro. Ó. Consertar logo isso aqui, né? É, vem ele, vem ele. Olha aí. Caraca, tá muito massa, velho. Tem. Ali tem os presentes. Esse presente deve ser pra gente estar desbloqueando algum secreto, né? Ó. É isso mesmo, deve ser algum secreto. Eu vou estar jogando essa partida aqui, mas. Depois eu vou estar pegando o secreto tudo aí, beleza? Aqui. Beleza. Outro brinquedo aqui, ó. Será que é brinquedo, velho? Sei não, viu? Bora lá então começar uma partida que eu quero ver como é que tá esse monstro aí, velho. Só bora. Bora aqui. Esquipar logo, né? Será que mudou isso aqui também? Não, a mesma coisa. Simbora lá. Eu nem sei. Ah, não, mas o skip foi adicionado em toda a atualização, né? Eu ia ver se tava o skip. Tava adicionado, mas foi na atualização do. Ó. Não tá mostrando o skip, não, mas o skip é depois das 6 horas, né? Se eu não me engano. É isso mesmo. Bora pegar algumas coisas aqui. Pegar isso aqui. Bora fechar pro monstro não entrar aqui. Não entrar aqui também. Vou fechar as janelas mais de cima aqui. Vê esse martelo aqui deveria ter mais madeira, né? Sei lá, umas 10. Ou então as madeiras tudo pra gente fechar logo tudo a janela aqui, ó.
Aí agora tem a janela lá de baixo. É muita janela que tem e o martelo tem pouca madeira, velho. Bora aqui. Parece que a estamina tá demorando. Olha lá, o skip já tá lá, ó. Deixa eu ver se já dá pra skipar. Bora pregar isso. Não dá, não dá ainda não. Ou dá? Já dá, velho. Pra mim era 6 horas. Como é isso aí? Será 6 ou será 5, velho? Não lembro, não. Eu não peguei nem a lanterna, bicho. Como assim? Aqui eu vou tomar, mas eu quero saber como é que o monstro tá, velho. Se mudou ou não mudou. Bora aqui. Aqui já não tem mais nada pra pegar, né? Deixa eu pegar aqui, ó. Porque se ele vir, o que que a gente faz? A gente aperta o botãozão ali. Ali já é. Aí isso daí, no caso, é pra gente tá usando e ganhando a bandeja ali. Vixe, não era pra eu descer não. Cadê a bateria? Aqui. Sobe. Sobe. Vai. Véi, era pra eu ter. Ó, ele tá lá dentro, hoje tá de boa. Vou abaixar esse. Se ele tá lá dentro, bora pra fora. Caraca, véi. Tá muito escuro, parece que tá mais escuro, velho. Vixe, não tinha acabado ainda, não. Não tinha acabado ainda, velho. E aí? Olha ele. Bora pular fora. Pular fora. Eu acho que ele tava lá dentro da casa, né? Foi, eu acho que ele tava lá dentro da casa, velho. Olha ele aí. Ah, não pega não, brother. Aqui não pega não. Ui, ui. Ah, velho, bugou, velho. Como assim, bicho? Então é isso aí. Essa é a nova atualização do Resistance Massacre. Se vocês quiserem mais vídeo de bug aí e de outras coisas do jogo aqui, vocês comentam aí. É nóis e fui. Valeu.